Botafogo venceu o Palmeiras e é o atual líder do Campeonato. Conta com vários destaques do time, como Carlos Eduardo e Luiz Castro. Mas um me chamando a atenção no especial. O meia paraguaio Matias Segovia, 20 anos, vem se destacando e ganhando oportunidades pelo Botafogo. Seus belos dribles e passes. Segovia se destacou no Sul-Americano Sub-20, também no profissional do Guarani do Paraguai, onde encheu os olhos de John Textor, que o contratou até 2026. Uma forte promessa surge e a gente já tem por aqui, pessoal.